eu posso te ajudar. E o que você faz se você quer responder? Tá nervosa? É, você está nervosa? Eu não tô nervosa, eu não tô enxergando nada. Abaixe os farol! Abaixe os farol! Confia comigo. Você me enxerga com o farol dos outros carros. Olha a faixa do acostamento! Que faixa do acostamento? Isso Dirige você, poxa! Você quer que eu dirija? não, eu sei o que eu tô fazendo. Nos postos Shell, você vai receber Shell Responde. Ai, meu Deus, o que eu faço numa situação dessa? Um livrinho Não! Falta só! que ajuda você a enfrentar situações difíceis.